Boa noite, pessoal. Fábio Azambuja, seu humilde servo para trabalhos leves, né? Vamos com calma neste momento. Fábio Azambuja, do Histórias de Fogão, com mais uma live. É, agora a moda é live, né? Então vamos fazer live. Nós estamos a fim de fazer live todo dia, de preferência. Eu não sei o que que o pessoal acha, mas eu acho que a gente podia começar a trabalhar lives diárias, né? Falando sobre a vida. É live, né? É, vamos fazer ao vivo. Gente, o Histórias de Fogão retornando. Um novo formato, como eu já havia explicado para quem acompanhou ontem, a live de ontem, eu vou explicar melhor. Enquanto eu agora entro aqui na nossa página inicial e já faço disparo para todas as pessoas poderem nos seguir, tá bom? Enquanto eu bato papo com vocês aqui e explico, eu estou em casa, vocês podem ouvir aí a minha pequena conversando em volta, falando, né? O História de Fogão, depois desses 8 anos, tá? Ele veio sofrendo algumas modificações. Eu sei que eu falei ontem, de repente eu vou me repetir para algumas pessoas que nos acompanharam ontem, tá bom? Mas é importante falar isso para as novas pessoas que estão vindo aí, estão vendo nesse momento, saibam o que que está acontecendo, tá bom? O Histórias de Fogão nesses 8 anos sempre teve uma ideia de dar espaço, de abrir a possibilidade para que pessoas pudessem falar um pouco sobre suas experiências gastronômicas. Daqui um pouco retornar lá com aquela receita da avó, receita da tia, para aqueles cozinheiros de plantão do final de semana, aquelas pessoas que se destacam de alguma forma, tá? E vêm por intermédio deste amor pela culinária querer divulgar isso, tá? Então, gente, o que que eu pensei? Que a gente podia contar essas histórias para muito mais pessoas. E aí veio a história do programa do Histórias de Fogão. Além disso, tá? A gente começou a trabalhar muita coisa, do tipo assim, apareceu muita gente querendo divulgar os seus trabalhos, os seus serviços. E até então eu vinha fazendo isso até acontecer tudo que aconteceu com o nosso retorno e a pandemia. Deu uma isolada no pessoal. Tivemos que fazer aí alguns isolamentos obrigatórios, o que eu acho que é extremamente importante para quem pode ficar em casa, maravilhoso. Para quem não pode, se comportem se sair para a rua, eu acho super importante, tá? Mas lembrando, gente, mais do que isso, a gente procura fazer a nossa parte social também. O que eu achava que estava ainda faltando no Histórias de Fogão. Com isso, tá, eu decidi, tá, espontaneamente, gratuitamente, fazer minha parte com a comunidade, como eu acho que muita gente tinha que fazer, nos unirmos para ficarmos mais fortes. O que que eu gostaria de fazer, o que eu estou fazendo agora, convidando pessoas, pequenas empresas, grandes empresas, além de amigos para contar histórias, pessoas que queiram divulgar os seus trabalhos, principalmente nessa época, gente. Essa época precisa de apoio, precisa de suporte, precisa união, tá? Quanto mais a gente divulgar, melhor é. Sendo assim, o História de Fogão em Casa está partindo para um novo segmento. Divulgar, fazer merchan de trabalhos de todo tipo, tá? Sendo na gastronomia ou daqui um pouco na atividade de um artesanato, de um serviço. Temos um colega aqui que trabalha com produtos artesanais, até alguns materiais, alguns produtos nossos, ele está confeccionando, o Alex, forte abraço, Alex, uma empresa de personalização de produtos, para qualquer tipo de produto, caneca, ele fez uma luva muito bacana, uma luva de forno personalizada com a marca do programa. Então, esse cara vai estar conosco rapidinho aí, vai mostrar para nós todos esses trabalhos. Mas não basta só isso. A gente tem que proliferar. Quanto mais gente a gente puder alcançar, mais gente a gente vai juntos caminhar. Vamos trabalhar assim, então, no História de Fogão, nesse 8º ano, 8ª temporada. Voltamos com força total e com um amigão meu. Eu vou botar aqui nos grupos, tá? Para que as pessoas possam acompanhar, tá bom?
Porque, gente, é muita gente que quer participar, muita gente que quer ver. E a vantagem da internet é essa. Eu tenho uma amiga nossa que gravou até a Tati Triquez, que está na Suíça. Vendo o programa? Não, esse horário ela não consegue ver. Esse horário já é madrugada na Suíça. Mas ela com certeza vai poder acompanhar o programa gravado. Então, se o pessoal perdeu e está assistindo esse programa agora, gravado, nas redes sociais, no Facebook, gente, muito obrigado pela audiência. Sejam muito bem-vindos ao Histórias de Fogão. E lembre-se, nós estamos aqui para ajudar. O Histórias de Fogão contando a sua história, tá bom? Vamos continuar, então, chamando um amigaço. Eu digo assim, um compadre, um irmão, que, cara, já dividiu essa tela comigo outras vezes. Na sétima temporada do Histórias de Fogão, nós chegamos a ensaiar um trabalho em dupla. Fizemos aí algumas receitas juntos. E até então nossas vidas profissionais se dividiram e, particularmente falando, sinto muita saudade desse camarada, desse amigão, desse compadre, desse irmão, padrinho da minha filha, um cara muito gente boa mesmo. Grande Charles Scopel. Vou colocar o Charles aqui na área. Que agora tá com novidades, cabelo novo, sorriso novo, sorriso de quem vai ser pai fresco. E aí, Charles, como é que tá, meu irmão? Que bom te ver, cara. Tamo de boa, né? Tamo aí, tranquilinho, suavão, esperando o bebê. Pois é, pra felicidade geral da nação, né? O Charles vai ser papai de novo, né? Legal, Charles. Bom, parabéns. Obrigado. Como eu queria, com todo o respeito e carinho que eu tenho a senhora, a sua esposa, a vítima, né? A vítima, porque é uma vítima, né? Coitada, é uma vítima. Vamos ser realistas. Antes que tu me bata, eu vou bater. Porque eu sei que eu vou apanhar durante o programa. Eu já te conheço. Né? Ah, deixa que eu tô gravando tudo aqui daqui a pouco. Gravando, eu tô ligado. Eu tô processando, né, para ter a resposta. Eu já te conheço. É bom lembrar que eu e o Charles, cara, nós somos amigos pessoais e sempre trabalhamos com muita irreverência, brincando sempre de alguma forma para que a gente possa fazer uma coisa agradável. O Charles, cara, esse cara, ele é apaixonado por tudo que faz. E ele faz com as coisas com muita qualidade. Eu espero que seja tomando, seja água, né? Porque eu tô tomando chimarrão. Eu tenho como provar que é chimarrão. Tu não tem como provar que é água. Ah! Ai, mas deve estar gelado isso aí, né? No mínimo, né? Porque se tomar quente agora, eu vou dizer, tu é o cara. Eu vou de carruça, tem que tomar quente. Que momento, velho. É, hoje o dia tá adequado pra vodka russa hoje. Pra tomar. Tá bom. Charles. Eu tô contando pro pessoal que tu é um cara que faz tudo com muita paixão, com muita intensidade. Por mais simples que pareça ser um trabalho para ti, é sempre muito profissional. E tu faz sempre com muito carinho. Comida, cara, eu não gosto nem de falar. Porque assim, ó, por culpa tua eu comecei a engordar. E só fui. Eu vou ter que culpar alguém pela minha gordura. Eu tenho que culpar alguém. Alguém tem que ser responsável. Óbvio, muito, né? Nós fizemos aquela receita de pizza num programa anterior aí, na sétima temporada, e eu sempre fiquei muito curioso para aprender a fazer a massa. Mas como Sim. curiosidade é uma coisa que dá e passa, eu prefiro comprar dos amigos pronto, entendeu? Curiosidade é uma coisa que é rápida, é passageira. Eu vou fazer o seguinte, ó. Eu posso ensinar uma massa. Tá. Não é a que eu uso, né? Não é a que eu uso. Vai ser uma massinha simples para o pessoal fazer em casa. Uma massinha bem simples, bem comum, uma coisa rápida para o pessoal fazer no dia a dia. Dá para fazer ali cerca de 15 minutinhos, está pronta a massa. Então, tá. Posso ensinar essa receita, eu posso ensinar. A minha eu não vou ensinar. Tu sabe que eu sou cobrado até hoje pela excelentíssima aqui em casa. Pela minha linda esposa Aline, que quer que eu faça a pizza. Eu digo, gente, é tão fácil, liga pro Charles, entra em contato. A gente tem amigo para essas coisas, cara. Não precisa dar trabalho. É, o principal do quando eu comecei era mais ou menos pensando nisso, tu entende? Porque
Sempre quando tinha uma janta de amigos e tal, uma reunião e tal, o pessoal, ah, vamos fazer as pizzas do Charles, as pizzas do Charles, sempre, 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 sabe? Então, todo mundo sempre me pediu para mim fazer as pizzas, entendeu? E eu, o que que eu fiz? Eu sempre fazia as massas e levava as massas prontas ou meio que já deixava meio, né, encaixado. Tipo assim, né? Tipo assim, já tudo prontinho, organizado para que a coisa rolasse. Lógico, né? Claro. E nessa cobrança aí que, tipo, vem esses estalos, sabe? Porque o negócio, como qualquer outro, ele vem a partir da necessidade, a partir da ocasião, entende? Se temos, assim, a necessidade, a ocasião e a oportunidade, e eu tenho aquilo, eu vou fazer o meu negócio, entendeu? Eu vou fazer com que isso aconteça. Porque mesmo quando eu não trabalhava com isso, eu já tinha um pedido grande disso. Entendeu? De pizza. Verdade, é verdade. Eu mesmo te vaiei várias vezes e disse pra ti, cara, tu larga a mão de ficar trabalhando de empregado e vai empreender. Nós ensaiamos essa conversa várias vezes. Várias. Porque, cara, primeiro eu sou um cara super fã do empreendedorismo, né? Principalmente o empreendedorismo na área de alimento. Porque o cara tem que ser guerreiro, cara. O cara tem que ser bom pra empreender na área de alimento. Porque é uma coisa variável, as pessoas têm muita quantidade, tem muita gente fazendo, tá? E cara, é um mercado que muda muito. É um mercado muito, muito complexo. Essa vozinha que vocês estão escutando aí, eu estou em casa, de novo, eu estou em casa, estou com a minha nena sentada na sala, junto com a esposa, assistindo, acompanhando. Cara, estou em home office. Pelo amor de Deus, estou em home office. A minha filha vai falar sim aqui, quem manda é nós, né, Charles? Se tiver o nenê, vai falar também, vai mandar. Vai, daí é Lívia e Henrique. É Lívia e Henrique, muito bom, cara. Cara, aquilo que tu falou sobre o ramo da alimentação, ele é um ramo assim, ele, de certa forma, é um ramo bom, tá? Porque o alimento todo mundo vai precisar. É o seguinte, se tu entra num negócio de alimentação sem o amor pela alimentação, ela já vai estar fadada ao fracasso. Tu pode ter lucratividade financeira, entendeu? Retorno financeiro por um tempo, mas eu acho que, assim como tudo, né? Se tu não fizer com amor, com carinho, se tu não fizer porque tu gosta, isso vai estar fadado ao fracasso mais cedo ou mais tarde. Né? Então não adianta trabalhar com comida sem gostar da comida. Entendeu? É. Não adianta uma pessoa, sei lá, uma pessoa que, sei lá, gosta de comer arroz integral e peito de frango todos os dias para se manter saudável. Nada contra, óbvio. É bom também. Só que não adianta uma pessoa dessas trabalhar com lasanha e com pizza, tu entende? Essa pessoa não é o ramo dela. Não é o ramo dela. É. Isso vem a um exemplo de histórias que eu ouvi falar, tá? Não conheço pessoas, mas ouvi falar de pessoas que trabalham no ramo de alimento que, cara, não provam o alimento que fazem, não provam o alimento que produz. Cara, isso é muito complexo. Eu, assim, eu diria que a pessoa é um herói fazer isso. Porque, cara, eu gosto, enjoei o cheiro da comida. Eu não gosto mais, eu não consigo mais. Cara, é bem isso. Tu tá fazendo uma coisa somente pelo dinheiro, tu tens que começar a rever o teu processo. Porque comida é o que tu falou, é amor, né, cara? Não tem outra forma envolvida. É, muita gente investe uma quantia, às vezes, bem significativa em negócios do mundo alimentício, sabe? E realmente, se tu fizer um negócio, tu for um administrador de negócios bom, e tu tiver um produto bom, lógico, vai ter um retorno financeiro, isso é lógica, né? Mas assim, tu não ter aquele amor pelo que tu tá fazendo, isso vai te fadar o fracasso, não adianta, pode te frustrar de outras maneiras, no caso, né, pode, é aquela história assim, a pessoa é rica, mas rica, feliz, entendeu? É aquilo que eu sempre digo, até eu estava conversando com a Aline em casa, com a minha esposa, nós estamos sempre muito conectados, digitalmente falando, né? Acompanhamos alguns canais de vídeos e coisas assim, e recebemos um vídeo de um filme bem interessante
que eu vou fazer um comentário no Stories aqui ainda, vou fazer uma live só sobre isso, sobre aquela situação assim. Cara, se tu soubesse quanto tempo tu tem de vida, o que que tu faria diferente, né? O que tu faria com amor? Parece clichê, né? Parece poesia. Mas é exatamente isso, cara. Fazer o que se ama. Claro que a gente tem que respeitar e lembrar que tem pessoas que hoje, acima de qualquer coisa, como todos nós, precisamos nos sustentar. Se tu não soubesse fazer o que tu faz, tu ia estar trabalhando e também tendo o teu sustento, como sempre teve, como eu sempre tenho, como eu tenho até hoje. Porém, cara, por mais que se faça por dinheiro, tu tem que fazer pelo menos o que tu gosta. Tem que fazer o que tu gosta. Sim. Sabe? Fazer tudo com amor. Eu acho que amor é a grande palavra, sabe? É a palavra-chave do negócio. Charles, me fala um pouquinho sobre Artigiana. Artigiano. Cara, tipo assim, o cara é muito criativo. Pensa nisso. Cara, o apresentador é primeiro que é um burro, né? O cara nem se pensou antes, né? Artigiano. Cara, Artigiano. Fala um pouco sobre o Artigiano. Aliás, que tu, como Escopel, tu é praticamente uma marca de vinho, né? Praticamente uma marca de vinho, né? Se não, eu podia dizer uma marca de queijo. Mas queijo, às vezes, tem um odor não muito bom. Então, vinho, que quanto mais fica maturado, melhor fica. Não é o teu caso. Não é o teu caso, né? Tá ficando mais velho, tá ficando estranho. Né? Como um amigo que é. Cara, olha só, eu tô ficando velho, as barbinhas brancas. Cara, mas lá vem bomba. Aparelho nos meus dentes, cara. Tu botou aparelho depois de velho, cara. Cara, tu sabe qual é a tua sorte? Sabe qual é a tua sorte, seu aparelho de dente? Que ainda não perdeu nada. Eu já tô perdendo, velho. Já tá feia a coisa. A idade pegou, valendo. Tu acha que só cai cabelo aqui? Não, meu irmão. Tá feio. Se não botar ferro, não segura a chapa mais. Mano, me fala um pouco sobre Artigiano. Sim. Cara, eu, minha vida sempre foi a cozinha. Minha avó foi cozinheira, minha mãe foi cozinheira. Me criei no meio de uma cozinha, entendeu? Nasci, me criei e vivi a minha vida numa cozinha. Uhum. E para mim sempre foi muito forte para mim. Eu sempre pendi para esse lado da comida. A gente vai, trabalha, às vezes por necessidade, encontra outro trabalho ou alguma forma de se sustentar, mas a minha paixão sempre foi a cozinha, né? Uhum. E a pizza, ela entrou na minha vida quando eu fui gerente de uma pizzaria, uma das maiores pizzarias de Caxias do Sul. Legal. Fui durante mais ou menos uns 2 anos, eu fui gerente dessa pizzaria. Era um absurdo a quantidade de pizza que a gente vendia. Era um absurdo o processo que a gente teve que fazer, todo o processo que a gente teve que fazer para produzir essa quantidade de pizza que a gente estava vendendo na época, tu entende? Uhum. Então, isso foi entrando, essa parte da pizza foi entrando, e eu, como gerente, eu tinha que fazer experiências, experimentos, receitas, eu tinha que estar toda hora, sabe, ali, não pode parar por ali, entendeu? Sempre tem alguma coisinha para melhorar. E agora, nesse ano que se iniciou ali, iniciei o ano empregado, muito bem empregado, namorando com a minha namorada linda, maravilhosa, tava tudo indo bem, exceto a situação do meu pai, que tava doente, né? E no dia 5 de janeiro eu recebi a notícia que meu pai faleceu, infelizmente. Foi um baque para mim, porque era meu herói, o meu tudo, o meu pilar, o meu chão, o meu teto era meu tudo. Enfim, logo depois disso veio as crisezinhas de depressão, que o cara era o meu herói, né? Mas tudo bem. Isso, um mês depois, mais ou menos, a gente ficou sabendo que a gente estava grávido. Boa! Sempre com uma notícia ruim, veio uma boa. Veio uma boa, né? Então, ali, beleza. Engravidou, vamos fazer o quê? A gente tá namorando, vamos embora. Vamos assumir. Tipo, engravidou, vamos assumir. Vamos casar. Cara, nós tava namorando, entendeu? Tinha amor envolvido, tudo. A gente tem um filho e tal. Por que a gente não vai morar junto? Vamos morar junto, legal, né?
Legal. Aí, juntemos tudo, os paninhos, né? Uhum. Só que nesse meio tempo veio a pandemia, né? Certo. Com a pandemia, eu perdi um emprego, eu ganhava super bem, foi um dos melhores empregos que eu já tive na minha vida, foi o emprego que eu estava trabalhando, tá? E nesse tempo de pandemia, que eu perdi emprego, tudo veio aquelas incertezas, entendeu? Pô, eu vou ter um filho, cara, tem uma pandemia, e agora emprego, e tu abre aquelas telas de emprego, nada de emprego, uma loucura, sabe? No início foi uma loucura. Flexo. É, aí, tipo, ah, recebi um dinheirinho do acerto, porque fui demitido e tal, né? Digo, cara, eu vou investir, eu vou começar a fazer o que eu gosto, entendeu? Porque não adianta se eu ficar esperando... Esperando ajuda de governo, esperando ajuda disso, daquele outro, esperando... Não, entendeu? Funciona. Não funciona, entendeu? Então, eu peguei e decidi arremangar as mangas. Uhum. Minha amiga velha sempre me apoiando e não tem, né, cara? Daí começou. Aí começa tudo, né, cara? Como tudo no início é difícil, entendeu? Uhum. As pessoas... provarem, até as pessoas verem que tu tá com um produto bom, de qualidade, entendeu? As pessoas entenderem o porquê, tipo, que nem eu faço encomendas de pizzas até às 16 horas. Certo. Eu tenho que explicar para elas o porquê disso, porque eu não uso insumos de um dia para o outro, insumos de 2 dias, entendeu? Olha a importância e a qualidade desse trabalho. É, são, é tipo assim, o queijo, tu vê o queijo, né? Tu compra o queijo fatiado, por exemplo, tu bota na tua geladeira. No primeiro dia tá bom, no segundo dia tá mais ou menos, no terceiro dia já tem aquele gostinho de queijo ruim, tu entende? Uhum. Então, assim, o que mais pecam as pizzarias hoje é o estoque grande, entendeu? Hoje a gente tá num valor do queijo absurdo, absurdo. Uhum. É uma coisa exorbitante, não tem nem comparação. E tu, domina pra caramba essa situação de custos também, né, Charles? Sim, essa é a questão. Aí tu vai ter que avaliar, tu entendeu? Tu vai botar o valor, né? Porque existe 4 a 5 meses do ano que não adianta. O queijo, os laticínios, eles sobem o preço lá em cima e não tem muito o que fazer, sabe? Certo. Então tu vai ter que pôr, desde o início, quando tu tá fazendo, tu já vai ter que botar aquele valorzinho ali para mais ou menos se encaixar. Claro, claro. Entendeu? Porque não adianta. O valor... Para te ter uma base, quando eu comecei, entendeu? De quando eu comecei para hoje, o queijo dobrou o valor. Exatamente, dobrou o valor. Entendeu? Meu Deus do céu. Então, tu vê a importância. Eu comecei... isso tem a ver, Charles, com questão ao dólar também, não? Não, não. Isso todo ano tem, tá? Todo ano tem. Então, por isso que quem trabalha com pizzaria ou que o queijo é a base de alguma receita que vá fazer para vender, sempre, isso já é uma dica, tá? Sempre tem que analisar essa situação. De junho, julho, até mais ou menos outubro, novembro, o queijo aumenta bastante. Certo. É de 70% mais ou menos o valor. Uhum. Todo ano, tá? Todo ano. Certo. Cara, tá, aí me diz uma coisa, mas aí como é que tu faz para administrar essa situação? Exemplo, o queijo deu uma aumentada, por exemplo, essa semana. Na próxima, aumentou mais. Porque Sim. eu vejo que desde que começou, tu mantém o mesmo valor. Aliás, que um valor muito bom, tá? Porque a Artigiano, ela trabalha... com produtos preços congelados, né, Charles? Né? Não, na verdade, não? Assim, as pizzas, tá? As pizzas, eu tenho as pizzas da promoção, que eu faço elas um pouco mais barata mesmo, tá? Que eu faço elas congeladinhas para ter a mão. Tipo, uma pessoa quer, eu quero, mas eu quero agora, tá, entendeu? Legal. Então, se a pessoa me pedir, vamos supor, hoje... às 8h38 da noite, uma pizza que eu não tenho congelada, eu não vou conseguir fazer para essa pessoa, porque eu não tenho os insumos, eu compro tudo fresco, tu entende? Entendi. Compro tudo fresquinho, é o provolone fresco, é o parmesão, eu ralo na hora, entendeu? É tudo, é qualidade, tu entende? Para entregar o produto final de qualidade, eu preciso tomar certos, sabe, cuidados com o meu processo de produção. Entendi. Então, congelados, o que eu tenho? Eu tenho a linha de lasanhas,
Todas as azeitonas eu tenho congeladas, porque as aí dá para fazer. Uhum. É congelada, né? Então, é toda ela com massa caseira, molho artesanal. Dá um trabalhão, tu entende? Quando as pessoas falam, tipo, ah, mas uma lasanha de 800 gramas e tal. Cara, prova. antes de reclamar ou questionar, prova. Prova, né? Depois a gente vê. É, e eu tomei um cuidado também, que tem o pessoal que é celíaco, entende? Bastante gente está me pedindo também fit, esse tipo de nicho, entendeu? Para não deixar ninguém de fora, o que, que eu faço? Eu faço uma lasanha de berinjela grelhada com molho marinara, em tofu, entendeu? Uhum. A berinjela, tem abobrinha, tem a parte dos vegetarianos também, que é uma das que mais sai. As vegetarianas, as lasanhas, é uma das que mais saem. Certo. Porque uhum. são sabores bons, tu entende, que agrada o paladar das pessoas. A de certo. Brócolis, a de palmito, tu entende? A de espinafre. Uhum. Então, são coisas que agradam o paladar. E, óbvio, se quem não come carne, melhor ainda, né? É, tipo assim, eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou fazer melhor. Aproveitar que nós estamos ao vivo, isso aqui é uma live, e nós não temos um tempo para começar e para terminar, aqui nós mandamos porque estamos em casa. Eu vou botar alguns comentários na tela que o pessoal participa, o pessoal interage. A ideia do nosso programa, esse novo formato, é que as pessoas interajam. Aí eu vou colocando aqui, ó. A dona Aline diz que a pizza é deliciosa, tá? Então tá a Aline aqui, ó, fazendo comentário que a Bruna e a Silvana já comeram, até um rodízio da pizza do Charles, né? Tem saudade, ó. A Bruna tá dizendo que tem saudade da pizza. E o pessoal vai interagindo, né? Aí a dona Carolina Triquei disse assim, ó, saudades do rodízio de pizza do Charles, ó. Cara, isso é muito legal, porque as pessoas têm muita história para contar. A gente acaba... Não, a gente não vende comida, né, Charles? Não tem como vender comida. Tu vende amor, cara. Aí agora eu tenho aqui a Patrícia Ferreira, por exemplo. Pato, obrigado por estar aí conosco, tá? Colocou o seguinte, ó, quando cozinhamos... E mantamos no alimento todo o estado emocional ao qual estamos naquele momento. Por isso, gosto de cozinhar sempre com pensamentos edificantes e muitas vezes acompanhado de mantras. Cara, a Patrícia, até depois, se vocês quiserem dar uma olhada, essa mulher faz cada torta. Velho. Aí, ó. Não tem noção. É uma mais linda que a outra e uma mais saborosa que a outra. Não tem noção. É coisa absurda. Muito legal. A Silvana Triquei está dizendo para ti aqui que também está com saudade do teu rodízio de pizza, tá? Olá, Silvana! Beijo! Aí tem uma moça muito bonita, até por sinal, uma tal de Jéssica Soares, que botou aqui chorando. Ela tá chorando. Acho que ela tá triste. Eu não sei, cara. Eu acho que ela tá triste. Tu queria comentar alguma coisa sobre essa tristeza da Jéssica, de repente, não? Não, ela tá triste porque ela não tá comendo pizza agora. Entendi. Na verdade, eu acabei com a pizza de sábado à noite, é isso? Eu te preocupo que aqui na minha casa pizza nunca falta. Mas, por isso que eu vou te visitar mais vezes. Pode ficar tranquilo, eu vou começar aí. Daqui a pouco, café da manhã, né? É. A Patrícia aqui também tá mandando um beijão pra Aline. Temos o Mica Fernandes, tá? Ótima pizza, tá? A lasanha é melhor ainda. Cara, e assim, olha aí, ó. Ó, tem a Jéssica Soares, pizza extremamente saborosa. Já provei todas, são feitas com muito amor. Isso se vê no produto, tá? A dona Aline já entregou o jogo, disse que hoje o jantar aqui vai ser top, é a lasanha do Charles, né? A Aline dedo dura, não deixou nem eu fazer comentário, já entrou. O Luiz Pagno, já provei a pizza de peito de peru. Ó! Luiz! É o Luiz, ó. Só que ainda não conseguiu ir a Caxias para provar a lasanha. Em breve eu estarei aí. De São Marcos, do Rio Grande do Sul. Cara! Valeu, top. Luiz! Top! Temos aqui o Silvano, meu cunhado. Quer comer a lasanha do Charles. Ainda bem que o Silvano quer comer a lasanha do Charles. Um homem do tamanho do Silvano, eu ficaria um pouco tanto quanto preocupado se ele quisesse comer outra coisa, que é a lasanha do Charles, que é magnífica. Tem que ser umas 12 lasanhas do Charles para o Silvano
Para começar. Pra saborear, né? Para começar. Sentiu o gosto. Sentiu o gosto. A Patrícia está dizendo gratidão aí, ó. A Silvana te mandando beijos. E a Dani Quilante, tá? As pizzas de lasanha são sensacionais. Adoro demais. Esse grande é Dani! Beijo! Estão participando aqui conosco, viu, Charles? Então a gente vai colocando o nome das pessoas, vai falando das pessoas, se as pessoas quiserem participar, entre em contato aqui, acesse o nosso link e participa. Vamos mandar sua mensagem que a gente fala ao vivo aqui, tá bom? Charles, me fala... Cara, tu falou uma coisa que eu vou falar ao vivo aqui, porque eu tenho essa liberdade de falar isso, tá? Eu vou botar na tela, antes disso, os pedidos e encomendas pelo WhatsApp, tá? Com o Facebook embaixo. Tu tem Insta também, né, Charles? Tem o Insta também. Artigiano Caxias também. Também, fácil de achar. Então, Artigiano Caxias no Facebook ou no Instagram, tá? Charles, eu fico um tanto quanto emocionado e, ao mesmo tempo, um pouco chateado. Quando eu soube da perda do teu pai, eu fiquei bastante, bastante chateado. Porque eu sei, cara, eu acompanhei toda a tua luta do lado dele para que ele melhorasse, né? Mas ele já não gozava de tanta saúde e a gente viu que, cara... Uma coisa é certa, né, Charles? A gente não veio para ficar com raiz, né, cara? Não veio para ficar aqui o resto da eternidade. De certa forma, a gente não quer se desprender, mas é uma coisa natural do ser humano. Eu fiquei bastante chateado de não estar do teu lado para te dar um abraço, porque eu sei do amor que eu tinha pelo velho. E primeiro que ele tinha um nome... magnífico, né? Porque, cara, fala um pouco do nome do teu pai e essa informação nova que eu tive aí sobre o nome do teu filho. Que nem tu falou, meu pai era muito importante para mim e continua sendo, tá? Todos os dias eu penso nele. Em tudo que ele me ensinou, tudo que ele me passou, ele me ensinou a ser uma pessoa boa. Isso eu tenho a agradecer a ele imensamente pelo resto da minha vida. Eu quero agradecer também a Bibiana, que foi a esposa do meu pai. Aquela mulher foi guerreira, cuidou dele. Não mediu esforços, nem tempo, nem recursos. Ela doou parte da vida dela para cuidar do meu pai. Eu devo muito a ela. E cara, o meu pai para mim foi sempre tudo para mim, né, cara? Ele sempre foi a minha base para tudo, né? Ele sempre me ensinou tudo que eu sei, tudo que eu sou como homem, entendeu? Foi ele que me ensinou a ser uma pessoa boa, a ser uma pessoa caridosa, carinhosa, uma pessoa que tem amor pelo que faz. Isso tudo eu aprendi com meu pai, sabe? Há uma entrega, né, Charles? Tu te entrega de verdade, né? É. Então, cara, não, tipo assim, foi um mês depois do meu pai falecer que a gente descobriu que ela estava grávida e não tinha como não pôr o nome de Henrique, né? Legal. Então, a gente teve que homenagear porque, cara, né, se meu pai foi um grande homem, o meu filho também será. E eu tenho certeza disso, cara, até porque talvez tu não saiba, sem querer... E querendo, tu não fez só uma homenagem ao teu pai, tu fez uma homenagem a mim, né? Porque o meu nome é Fábio Henrique, né? Só pra te lembrar e te deixar um pouco mais alegre. Eu sei, mas quando o Henrique vem com o segundo nome, nunca tem... Não tem? Ah, é, Fábio, é assim, é? Pô, valeu? Ó, eu sabia, o meu pai falava uma coisa que é bem interessante. O Henrique é um nome muito poderoso, sabia? Sério? Porque todo mundo gostaria de Henrique ser... Ah! Porra, é boa essa, hein? Não tinha pensado nisso. Eu vou tomar nota disso aí para poder usar isso aí com as pessoas, para as pessoas saber como é que é a informação. Massa, cara. Legal. Meu pai tinha umas pérolas que às vezes eu lembro e começo a dar risada sozinho, sabe? Cara, é aquela coisa assim. Tu sabe que nós somos carne, somos feito de carne e osso. Se vai. Mas a memória fica, né, cara? E fica a memória boa.
Essa é a parte legal, né? Essa é a parte legal. Sei que tu tem tua mãe também viva, a tua madrasta, Biana, que tu citou, que são pessoas super especiais na tua vida também. Tu tem duas filhas, né, Charles? Sim, tenho. Carinha e Vitória. Ah, legal. Então, quer dizer, tu já não é mais pai fresco, né, velho? Tu já é um fresco de um pai, né? Eu vou mandar beijo para elas. Eu não sei se elas estão assistindo ou não, eu vou mandar um beijo para elas. Manda beijo. Se elas não estiverem assistindo, depois tu vai lá e puxa a orelha. Como eles vão fazer o pai, rapaz? Que história é essa, tio? Não sou assim, vai, não. Vai ficar de castigo uma semana comendo pizza do pai todo dia. Né? Sacanagem. Elas vão ficar bravas que nossa, né? Ó, eu vou continuar aqui botando, aqui enquadrando aqui as pessoas. A Dani Quilani, então, as pizzas das mães são sensacionais. A Carolina Triquez riu da nossa piada sobre o Silvano. Coisa que é uma coisa injusta, o Silvano come pouco, né? E uma coisa bem interessante. Tu sabe o que eu gosto de toda essa linha de tecnologia? É que, neste momento que nós estamos aí fazendo a transmissão do programa, ele está sendo transmitido pelo Facebook ao vivo e colocando a tradução simultânea. Normalmente aparece um grupo de tradução simultânea. Isso é legal porque o meu cunhado, ele é deficiente auditivo, ele não escuta. Para alguns, surdo. Para mim, um amor de ser humano. Um homem fantástico. Ele só não escuta. Porém, ele faz leitura labial com espetáculo. Então, se falar mal dele e ele não lê, o pau vai pegar. Tenho certeza. Cara, o Silvano é muito bom. O Silvano é muito bom com leitura labial. Mano, beijão, te amamos, cara. Muito amor. A Carolina, então, disse, ó, te desejo sucesso. Carolina, uma baita tradutora de Libras. Logo que passar um resfriado, que ela tá forte aí, nós vamos fazer um programa com ela, porque ela vai fazer parte do projeto do Histórias e outros tantos projetos que nós vamos fazer parte em conjunto aí. E ela vai fazer as traduções em Libras, para que a gente tenha mais pessoas podendo prestigiar e ver o nosso programa. A Leomara Julião dos Santos deu boa noite. Boa noite para você, Leomara. Obrigado por estar ao vivo nos assistindo, viu? A Ângela Boeira, adoro a pizza de palmito. Sogrinha! Começou a aparecer os sabores, que nós nem chegamos aos sabores. Nem chegamos. A Silvana também te desejou sucesso, né? Ó, fala coisas positivas, aí, muito bom. Vamos lá, Jaciane. Oi, a pizza realmente é uma delícia. Ó, tu contratou teus clientes tudo pra... Tu tá mandando cortesia pra ele falar bem da tua pizza? É isso? Só pode. Isso que é importante, entendeu? A gente confia no produto que tá vendendo, entende? Quando eu entrego uma pizza pra pessoa, eu não tô entregando uma pizza e fico aquilo... Ah, mas... Será que ficou bom? Não, eu sei que ficou bom. Será que ele vai gostar? Será que eu vou ter que investir muito em redes sociais para que o pessoal volte? Vou ter que investir em mídia, fortunas, 70% da minha renda tem que ir para mídia, porque daí o pessoal tem que voltar a comprar. Os teus clientes são fiéis, né, Charles? Não, só. Ainda bem que eu tenho clientes, amigos. Não adianta. Os clientes, eles começam pelos amigos, né? E ainda bem, eu sou muito grato por ter bastantes amigos, conhecidos, entendeu? Que já provaram a minha cozinha, da minha culinária, que sabem que são produtos de qualidade, sabem que eu entrego um produto bom de qualidade, entende? Então, automaticamente, essas pessoas dizem, eu vou comer uma pizza. Pá, eu vou pegar do Charles. O que eu vou pagar R$45, R$50 numa pizza se eu posso pegar do Charles, entendeu? Porque a proposta inicial, e ainda é da pizza fresca. Ela é embalada numa embalagem de alumínio própria para ir para o forno, entendeu? Então, com essa embalagem, tu joga ela no forno da tua casa, espera uns minutinhos até derreter o queijo e ficar douradinho, e tu saboreia a tua pizza como se fosse feita na hora. Entendi. Então, uma coisa que não tem na teleentrega. A teleentrega, tu pede uma pizza, vem com o queijo borrachudo, queijo que não é de qualidade, já vem o queijo que ainda não está derretido, já vem fria. E isso é uma coisa que sempre me irritou, mesmo quando eu era gerente de pizzaria, uma coisa que sempre me irritou, entendeu? Já a pizza chegar fria no cliente
Isso me irritava demais. Que ninguém merece comer uma pizza fria, tu entende? Eu acho que irrita qualquer um, né? É. Qualquer alimento que não tiver a devida qualidade é extremamente irritante. Tu receber um alimento, tu pagar por aquilo. E ontem, inclusive, nós estávamos com o pessoal da pizzaria Forquetense, que trabalha com pizza de forno a lenha, que é uma outra pegada. Cara, eles fizeram uma embalagem térmica para entregar as pizzas. E não vai chegar uma pizza mole, molhada, por causa do vapor. Não. A pizza chega crocante, chega boa no ponto. Os caras estão investindo o dobro do valor na embalagem. Isso é ter visão, cara. Sabe? Isso é ter visão. A tua embalagem ali das lasanhas, bem fechadinha, geladinha, congelada, bem certinha, com a etiqueta em cima, tudo de... Cara, isso é ser um empreendedor, é se preocupar com os detalhes. É. Sabe? É complicado. Essa história dos detalhes, eu até conversei, tive a oportunidade de conversar com o Liseu? Liseu. Um cara muito inteligente mesmo. É, um cara que sabe... É um visionário, eu digo, ele é um visionário. Ele sabe, ele tem... tu vê quando uma pessoa tem certeza quando fala as coisas, entendeu? Quando tu tem... quando a pessoa é certa, correta no que fala. Eu gostei muito de conversar com ele. E pelo que eu vi, pelo que ele me falou, realmente, eles trabalham com pizzas de excelente qualidade. E só dando uma conversada meio por cima, eu vi que eles trabalham com pizza de boa qualidade mesmo. E ele não abre mão da qualidade, cara. Não adianta chegar lá e sei lá, chegar o cara, o Zé do marketing, ou o João da Silva a Associação, e dizer para ele, cara, reduz o valor do queijo, trabalha melhor o presunto, o camarão, dá uma diminuidinha no camarão. Cara, o camarão dele tem um tamanho bom. Ele não abre mão da qualidade. Sabe? Não se deve abrir mão, porque é o seguinte, quando tu abre mão de qualidade, tu perde os clientes que estão contigo pela qualidade, entendeu? Tu pode ter clientes de uma gama de valores, uma clientela tua de amigos e uma clientela tua que é pela qualidade. E essa galera da qualidade é aquela que te impulsiona a tu melhorar sempre o teu produto. Claro. Isso que funciona. Entendeu? Então, isso para mim é assim, uma coisa que não se discute. Entendeu? Bota ali o queijo, tô pagando um absurdo de queijo. Os caras vêm no meu Instagram, no meu Facebook, me oferecem queijo. Cara, eu não vou mudar a marca do meu queijo porque ela é mais barata. Eu não vou botar outro queijo na minha pizza, tu entende? Eu não vou botar um queijo que eu não sei se é bom. Não vou comprar 20 quilos de queijo para botar numas pizzas, vou congelar o queijo, porque o cara tem um preço bom. Não, eu prefiro ir lá, compro, raladinho na hora, botar na pizza na hora, entendeu? Com gosto e sabor de mussarela de verdade, entendeu? Não de gordura pura. É tudo detalhes, entendeu? E numa pizza, que manda é o queijo, né, cara? É verdade. Eu acho que é o ingrediente principal, né, Charles? O queijo, né? Mas me fala um pouco agora da massa. Por que a massa? Tu pode enrolar e dizer que a culpa é do queijo, que o queijo é que é bom, e não sei o que. Mas, velho, pra cima de mim, não, né? Fala da massa. Qual é o segredo dessa massa? Ó, o segredo da massa... É o segredo. Eu vou botar aquele outro programa no ar, vou botar de novo, vou replicar ele. Cara, aquela, que faz a massa. Ó, aquela lá, tu pode pôr, porque é a mesma receita que eu vou dar hoje. Tá de sacanagem, então. Tu não vai ensinar massa, vai ensinar massa. Entendi. A minha massa é a minha massa, entendeu? É marketing. A Aline aqui tá dizendo para mim, isso aí é marketing, é a mesma massa. Já tá te dedurando, já tá te entregando, velho. Não tem problema. Sabe o que que tu faz? Faz o seguinte, tu pega a receita de hoje, pega a receita de 2018, tá? E tu compra uma pizza minha. Aí tu pega e faz a tua massa e tu come a minha massa. Eu sinceramente... Prefiro comprar de ti. Prefiro comprar de ti, velho. Vou comprar. Com certeza que eu vou comprar.
É, o bom assim, Fábio, falando sério agora, esse esquema da facilidade, tá? Hoje, a pizza, ela se tornou uma coisa barata e fácil, de fácil acesso, tá? Certo. Isso é fato, tá? Ainda mais numa cidade como Caxias do Sul, que é uma cidade grande e tem bastante pizzarias. Sem Agora, uma dúvida. qualidade, e não abre mão da qualidade do frescor de todos os ingredientes, eu posso contar na minha mão quantas pizzarias trabalham com esse tipo de plataforma, tá? Que é Certo. muito difícil. Por quê? Uma pizzaria que vende num sábado 150 pizzas, tá? Ela vai ter que comprar o queijo na promoção e vai ter que comprar um caminhão de queijo para conseguir um valor bom. Certo. Isso, tu vai perdendo qualidade, o queijo vai ficando um pouco mais velho, o queijo que tu ralou no outro dia tu vai reutilizar, perde mais qualidade, tu entendeu? Então, na qualidade excepcional, que é a qualidade que tu vai fazer a pizza fresca, fresca mesmo, eu consigo contar na minha mão quantas pizzarias hoje trabalham com esse tipo de plataforma de trabalho com as pizzas, tá? Então, é Legal. complicado. E outra, é uma coisa fácil. Para te fazer em casa, é fácil, tu entendeu? Eu vou ensinar aqui, é simples fazer uma massa de pizza, entendeu? Tu Legal. faz massa de pizza. Essa que eu vou ensinar aqui é barbadinha de fazer, qualquer um faz. Qualquer um faz, tá? Só que é o seguinte, é bem mais fácil tu chegar aqui, entendeu? Me comprar uma pizza e assar na tua casa, como se tivesse sido tu que tenha feito, tu entende? Por quê? Tu Sim, também vai fazer propaganda para os amigos, dizer para eles: ó, curte a minha massa aí, olha a minha pizza. Já tô fazendo concorrência pro Charles, é, mais ou menos isso. Porque assim, ó, tu também vai ter que comprar o queijo se tu quiser fazer em casa, tu vai ter que comprar os ingredientes que tu vai fazer em casa, tu entendeu? Então, geralmente a pessoa, eu gosto de frango com catupiry. Gente, tem que cozinhar o frango, desfiar todo o frango, fazer um molho bem feitinho, tu entendeu? Pra te retirar Lógico. uma pizza, entendeu? Sei lá, Verdade. eu quando não estava trabalhando com isso, eu sinceramente eu provava as pizzas das pizzarias, entendeu? Sim. Porque eu, cara, eu não vou perder tanto tempo assim para fazer uma pizza, tu entende? Para mim, Claro. entendeu? É um tempo de, sei lá, eu 1 hora, 2 horas que é ali que eu vou perder para fazer ali pizza para mim e para minha esposa, não é um tempo que eu estou disposto a perder, né? Então Entendi. Entendi. essa facilidade é boa, né? Charles, ainda na história da pizza que tu já vai dizer para nós aí o que que tu faz na massa, tá? Tu falou sobre essa tua experiência que tu teve com questão da pizzaria, né? Tu trabalhou numa grande pizzaria em Caxias do Sul, tu cuidava de parte de compras, fazia o gerenciamento geral, né? Cara, essa ideia que as pessoas têm de que é fácil montar o seu negócio. Vamos falar de empreendedorismo nesta época, né, de pandemia. Todos nós temos as nossas dificuldades e limitações. Qual foram as tuas? Olha, o que mais me fez pender para esse tipo de negócio que é residencial, eu faço tudo em casa, tá? Eu montei a minha cozinha, montei todo o meu espaço ali para mim fazer as minhas pizzas e lasanhas. Eu foquei principalmente, tá, em ficar com o meu filho após o nascimento quanto mais tempo eu puder, entendeu? Perfeito. Quanto mais tempo eu puder. Se esse negócio que eu estou fazendo me durar 3 meses, 4 meses, eu ficar com o meu filho, já vai estar valendo a pena, tu entende? Porque é um Entendi. tempo que eu vou estar junto com o meu filho. Hoje, se tu é um empregado, o pai tem direito a 3 dias, tá? Certo. Aqui, na nossa casa, é eu e minha esposa. Ponto. Entendeu? A gente não tem ninguém que venha nos ajudar, a gente não tem. Óbvio, vai vir a minha sogra ficar uns dias aqui, porque ela não é daqui, Claro. entendeu? Mas assim, que mora aqui do lado, que mora aqui atrás, que mora aqui no mesmo bairro, não tem. Entendeu? Então, a minha esposa é o primeiro filho dela, então tem tudo isso. E o fora é que eu quero ficar com meu filho o mais tempo possível. Cara, eu vou te falar uma coisa. Tu falou uma coisa muito interessante.
muito interessante, e eu também fiz as minhas escolhas e minhas opções até para acompanhar o crescimento da minha filha, e temos a sorte de poder trabalhar em casa também, fazer home office com a parte de consultoria e tudo. Mas, cara, a história de ser o primeiro filho, vou te contar um segredo, senhor Charles. Esse teu menino vai ser praticamente teu primeiro filho, meu velho. Porque as coisas mudaram completamente. Eu tenho uma filha de 21 anos e eu tenho a minha bebê de 2 anos e 6 meses. Cara, é uma distância de uma criança para outra e não é melhor ou pior, não existe isso. Cara, eles são muito espertos. E 2 segundos eles estão em cima da tua cabeça, pendurado de ponta cabeça. Eles são muito, muito ágeis. A gente aprende muito com eles. A gente aprende com eles. Então, cara, é ser pai novo. Essa história não é o primeiro filho. É o teu também. Tu vai ver só, velho. Tu vai ter. Cara, é muito gostoso, né, Charles? Sim. Quem pode fazer isso, né, velho? Tu sabe que tem certas coisas que a gente passou que a gente, se a gente passar de novo, a gente sabe o que fazer, né? Então, claro. Tem coisas que... Fica as experiências, né? Fica, a experiência fica, né? Então, cara, assim, ó, o meu foco é assim, a minha família, entendeu? Ficar aqui com meu filho, com a minha esposa, o maior tempo que eu consiga ficar, tu entende? Não sei até quando que eu vou conseguir fazer isso, tu entende? Não vou falar tipo, nossa, vou enriquecer. Não é bem assim. Se a pessoa já trabalhou com algum negócio, com comida ou venda de alguma coisa, sabe que não é bem assim. Ainda mais que o produto é teu, tu fabrica e tu tem que vender. É complicado. Não é fácil, não. Uhum. Ó, a Patrícia Ferreira está dizendo o seguinte, ó, a qualidade dos ingredientes utilizados agrega um sabor no produto final. Também não abro mão. Ela diz que não abre mão. É a que faz os bolos, né? Isso. É isso? Patrícia, ao vivo. Eu gosto de me comprometer e comprometer as pessoas ao vivo. E tu vais ter que me responder ao vivo, tá? Vou botar no chat aqui e vou aguardar. Vou aguardar o teu momento para fazer uma live comigo do Histórias. E eu quero saber o segredo desse bolo. Se o Charles está falando bem, é porque é bom. Então, nós vamos divulgar. E aproveitando o gancho, Charles, as pessoas que estão nos assistindo agora, têm seu negócio, entre em contato conosco, manda uma mensagem, sem problema, tem nosso WhatsApp na página também, estamos no Instagram. Gente, entre em contato conosco, não tem custo fazer isso. Eu não estou cobrando, gente. O intuito aqui é se ajudar. A gente tem que nos ajudar, tá? E divulgar para o maior número de pessoas possíveis diversos trabalhos. Nessa situação que nem o Charles teve de sair da empresa, perder o emprego devido à pandemia, existe muitas outras pessoas na situação. Ah, fico com vergonha de falar. Não precisa ficar com vergonha de falar. Eu falo mais que você. Fica tranquilo. Eu falo para nós dois. Bem tranquilo. Só participa. Patrícia, estou aguardando sua resposta, tá bom? Essa questão, Fábio, que tu falou, agora dessa pandemia e tal... É bem importante também tu se pôs à disposição na questão de marketing, esse tipo de coisa. E eu me boto à disposição também na parte da culinária. Na Legal. Questão de custos, esse tipo de coisa. Mas são coisas complicadas. Quem está iniciando pode tipo, te quebrar antes mesmo de começar, entendeu? E é importante falar isso, Charles, até porque eu vou reforçar ainda mais a sua colocação. Tu é um cara que tem muita visão sobre cursos. Tanto que quando o pessoal do Forquetense, da pizzaria, pediu um apoio e disse quem que a gente podia fazer, conversar sobre cursos, dar uma revisada, ver se estava no caminho certo, eu na hora lembrei de você. Porque você dá consultoria para esse tipo de trabalho. E eu sei que tem experiência. E isso é um negócio que dá muito trabalho, velho. Dá bastante trabalho. E detalhe, né? Há quanto tempo faz que tu foi gerente da pizzaria lá? Cara, isso faz bastante tempo, viu? Deixa eu ver aqui, pelos meus cálculos, faz uns 8 anos, mais ou menos. E não perdeu jeito. Aí o caminho é o mesmo. Porque é o seguinte, eu, por mais que eu tenha trabalhado em outros locais,
Eu nunca me distanciei da culinária, entende? Sim. Eu vou no mercado, eu pareço aquelas senhorinhas que pegam os produtos e olham. Eu ia te comentar, né? Se tu tivesse com aquele cabelo comprido ainda, tu ia ser praticamente a senhorinha fazendo compra. Entendeu? Mas eu não posso comentar porque tu é meu amigo, meu compadre, entendeu? Fica uma coisa meio estranha. Tu vê como é que é. De olho claro, né? É olho azul, né? Azul tu tem, né? É verde. Compra de barba, verde, verde, olhos verdes, fazendo compra de barba. Vamos pensar que é uma portuguesa, né? Me perdoe os portugueses, eu sou português, não estou ofendendo nenhum português, tá? Fiquem tranquilo. Mas o Charles é italiano, ia ser uma vovozinha italiana de barba fazendo compra. Muito bem. É, né? Inveja do cabelo alheio é fogo, né? Eu sabia que havia piada no cabelo. Mas tudo bem. Vamos mudar de assunto, então? Celso Gomes, cara. O Celso é a próxima vítima do Histórias de Fogão, tá? Só para lembrar, é a próxima vítima. O Celso tá também fazendo pizza e também é um empreendedor na área de alimentos. O Celso foi um parceirão meu, cara, um amigaço. O Celso trabalhou comigo na Morfine Produções, tá? Esse cara, velho, é um baita trabalhador, é um cara da nossa vibe. Cara, sangue bom pra caramba. E o Celso tá fazendo pizzas uruguaias, cara. E eu digo, pô, pizzas uruguaias, velho? Aliás, que eu sou o tipo do cara que... E já vou aproveitar outro gancho. Tem a Dani, que está nos assistindo, que está na Argentina, que está fazendo viandas. É brasileira, mora com a família na Argentina, com a parte da família dela são argentinos, está lá com dois filhos e fazendo vianda para sobreviver, cara. Porque a crise não é só no Brasil, a Covid deu no mundo todo. A gente tem que lembrar disso. Ninguém quer falar sobre a doença, ninguém quer falar sobre... Não, é um problema que nós estamos vivendo ainda. A gente tem que se virar, tem que sustentar, tem que pagar as contas, tem que comer. E tem que vender comida para quem precisa comprar. Ponto final. É. Carlis, essa história dos cuidados. Claro que tu tá. Eu tenho certeza, te conhecendo, tu falou da velhinha que vai no mercado, parece que eu tô te vendo, tô olhando as coisas, pegando produto, só falta cheirar, passar no rosto, dar uma lâmina, eu sei que não lâmina. Eu sei que não faz isso, não come, não deixa. Mas tu tem um cuidado muito grande. Cara, de novo, eu sei que tu é chato no bom sentido para as coisas. Como é que tu tá te virando, cara, para esse controle durante essa pandemia aí, para que as pessoas tenham a confiança que o teu produto tá tranquilo? Sim. É, cara, assim, ó, para iniciar tudo, tu começa com o cuidado que tu tem no mercado, né? O mercado é o lugar mais perigoso que a gente pode ir, entende? Ali tu já vai ter aquele cuidado, né? Uhum. E outra, eu não tenho muito contato externo, entende? Eu fico praticamente 24 horas por dia dentro de casa, criando, cozinhando, entendeu? Fazendo as minhas receitas aqui em casa, entendeu? Eu tenho uma gama de produtos que eu não consigo lançar porque eu não tenho espaço físico e não tenho espaço de armazenamento. Eu tenho assim, nossa, imagina, cara, faz desde abril que eu tô parado, entende? Sério? Certo. Cara, e para um cozinheiro ficar parado é um prato cheio para te criar, entende? Com certeza. Coisa, tem uma gama gigante, assim, que tu não tem noção de produto para lançar. Assim, se eu tivesse oportunidade, eu já teria montado, tipo assim, um pavilhão de produto, não, entende? Cara, é aí que tá o grande negócio, né? Eu vi que tu tem sabores. São quantos sabores tu tem de pizza hoje, Charles? Tá, as de pizza. As de pizza, até vai ter que ler. Não! Tu vai ter que ler. Não, eu vou te mandar. Tu tá velho. Desculpa, pessoal. O pessoal que tá me assistindo ao vivo, quando eu falo velho, não é o fato de ser velho. Ah, ele é uma pessoa velha, tá falando mal dos velhos. Não, eu sou velho. A minha barba branca, sou careca, já tenho quase 50 anos. O Charles não tá enxergando, gente. Ele tá lendo o bagulho que ele não tá enxergando. Cara, eu te mandar, não vou te mandar, então. Não, não faz isso. Não, faz. Fala aí. Fala o cardápio. Fala pra nós. Quantos sabores tem, mais ou menos, Charles? Cara, hoje tem aí cerca de mais ou menos quase 20 sabores de pizza que eu tenho. Só que assim, ó. Muitas vezes eu consigo fazer assim. Tipo assim, eu pego o cara que me vende, sei lá, eu...
peito de peru me fez uma promoção. Eu consigo fazer na promoção a peito de peru. Eu encaixo dentro do cardápio um sabor que não tem, tu entende? Legal. Eu jogo esses sabores que eu faço adicionais, eu jogo tipo em valores promocionais, eu jogo, tipo, ó, essa semana vai ter o sabor tal que não tem no cardápio. Então eu pego isso, entendeu? O cardápio original, ele tem os, cara, sabores básicos, entendeu? Eu não quis me entender muito no cardápio, por quê? Uma, porque que nem eu te falei, eu não trabalho com estoque, entendeu? Não tem estoque de insumos. Certo. Se vier aqui na minha casa, a minha geladeira vai estar com a comida que a gente come no dia a dia e a minha e vai ter ali no máximo uma farinhazinha para a gente começar ali, se precisar, tá? Então, os insumos eu não tenho, assim. Então, para reduzir o máximo, eu peguei as básicas. A calabresa, a marguerita, uma alho óleo, uma romana, que eu gosto muito, que vende bastante. Então, um filézinho, um molho madeira, corn bacon, estrogonofe de frango, lombo, que eu também adoro, que é uma das que eu mais gosto do lombo. Entendeu? Tem a portuguesa também, frango catupiry, quatro queijos e brócolis. Cara, tu botou o cardápio na tua frente, perto do notebook, e tu tá lendo. Cara, eu tô enxergando tu ler, velho. Eu tô impressionado com isso. Charles, deixa eu vou colocar um... Eu lembro, aqui. Cara, tá louco. Aqui, ó. Patrícia Ferreira me respondeu. Fábio, vamos combinar sim. Mas aí, por que que eu fiz essa paradinha e chamei a Patrícia? Porque o Ney, esposo da Patrícia, o Ney Fernando, botou, boa noite, sou o esposo da Patrícia. Estamos só por encomendar umas pizzas. E tem que ser vegetariana. Fala um pouco sobre essa ideia do vegetariano. Tá, o vegetariano é o seguinte, é uma coisa, é um caminho que está em ascensão. É uma coisa que o mundo vai ter que se adequar ao vegetarianismo, entendeu? Porque... cara, o consumo de carne ele tá saturado já, tu entende? Claro. Comprovado que o consumo de carne ele é prejudicial ao meio ambiente, é prejudicial à saúde, é prejudicial a bastante coisa, tu entende? Então, assim, nessa vibe, entendeu? Eu criei o meu cardápio das lasanhas vegetarianas e veganas, tá? Olha só, hein? Isso. E as pizzas... Tá, as pizzas também, eu tenho alguns sabores ali também que são vegetarianos, tá? Tem um esquema também que um amigo meu me pediu essa semana, que fiquei pensando, as pizzas, a partir de semana que vem, eu vou estar fazendo também, ao invés da massa, eu vou estar botando a abobrinha no lugar da massa, por encomenda, tá? Porque... A abobrinha que eu faço, ela é defumada, é na churrasqueira, na grelha, dá um trabalhão do caramba, entendeu? Vai que um maravilha. Dia fazer, entendeu? Mas assim, por encomenda eu consigo fazer. Pra quem é celíaco, principalmente, que não pode consumir glúten, é interessante, né? E tem as lasanhas também, tem as lasanhas veganas, tem as lasanhas vegetarianas, de palmito, brócolis, ricota, escarola também, que eu adoro. Então, são coisas que agradam o paladar e que não precisam da carne, da proteína animal em si para tornar um alimento, sabe, bom, entendeu? Cara, e dá muito mais trabalho fazer o vegetariano. Vamos falar do vegano, porque o vegano ele tem algumas outras... Tem um formato diferente, o vegetariano, né, Charles? Sim, o vegano ele não tem nada de origem animal. Tá. Não pode queijo, não pode ovo, não pode carne, não pode nada, entendeu? Nada que venha de origem animal, ou seja, que vier do animal, seja da galinha ou seja da vaca, seja de qualquer animal que for, ele é importado. Não pode carne, não pode nada. Tu tem que começar a trabalhar de uma forma com o paladar. Não é nem questão de o que eu vou pôr, é na questão do paladar mesmo, entendeu? Tu pega uma lasanha vegana hoje que eu faço com ela com a abobrinha e com a berinjela. Elas são grelhadas, defumadas, tá? Na grelha, na churrasqueira, com um carvão especial, para dar aquele sabor de defumado. Tá. E o molho é um molho marinara. O molho marinara que eu tenho, a minha receita de molho, tá? Própria.
E esse meu molho marinara, ele demora cerca de 5 horas para ficar pronto, entendeu? Então, eu separo uma parte desse molho marinara para fazer o próprio molho da lasanha vegana com páprica picante. É a dica. Boa, hein? Boa, hein? Que momento, hein, cara? Tchê, mas assim, ó, eu acho que, como um bom gordo que sou, eu só tô por comer a lasanha e saber da tua massa. Eu quero saber da receita da massa, velho. Cara, essa mensagem eu tenho que ler, é muito importante. Sabe que essa aqui é da Excelentíssima e eu tenho que ler, né, velho? Boa, Charles, o mundo já está repensando o consumo de carne e os produtos vegetarianos estão tendo cada vez mais procura. Cara, eu tenho me impressionado muito quando eu vou ao mercado, sabe? De realmente ver o setor da carne cada vez mais reduzida e dos alimentos mais naturais cada vez maior. E, cara, eu acho que é uma consciência, é uma tomada de consciência das pessoas mesmo, né, Charles? É. Cara, a qualidade e tudo, né? Essa questão, ela é uma questão que ela tem que ser levada a sério, tá? Eu não tô falando assim, vamos fazer uma revolução, vamos parar de comer carne. Claro que não. Sei disso. Até porque eu gosto de comer carne, entendeu? Eu gosto de comer carne. Só que a gente tem que ter mais consciência do consumo responsável da carne. É verdade. Entendeu? Consumo responsável da carne. Essa é a questão, entendeu? Antigamente não. Até hoje tem muitas famílias que, tipo, eles não põem a mesa sem ter carne, entende? É verdade. E a gente pode... Cara, eu sou um cara que eu tenho uma grande dificuldade, falo da minha pessoa, de cozinhar sem ter uma carne, de frango... ou suína, ou de gado, parece que está faltando alguma coisa. Mas nós já fizemos pratos diferenciados com legumes e tudo, cara, que substituem com certeza. Eu acho que é questão de costume, né, Charles? Sim. Lembra que a gente fez um programa uma vez do yakisoba? Né? Sim, claro. Lembro. Cara, o yakisoba, assim, eu, para mim, particularmente, eu prefiro yakisoba vegetariano, sem carne nenhuma, sem nenhum animal, entendeu? Porque, cara, eu acho que fica mais saboroso, porque ele é só de legumes, tu entende? Então, certo. Cara, é uma das coisas que, assim, ó, se eu for comer, por que que eu tenho que botar carne se eu gosto sem carne, tu entende? Uhum. É essa a situação, entendeu? Eu não tô falando assim, um churrasco, vamos fazer um churrasco de berinjela. Cara, eu gosto de berinjela grelhada, mas eu não vou trocar um churrasco por uma berinjela grelhada. São duas coisas diferentes. Claro. É duas coisas diferentes. O churrasco tem o seu valor, né? Uhum. O churrasco tem o seu valor. Mas, assim, na questão de literalmente o seu valor, né, Charles? Com o preço da carne atualmente, né? Tem realmente o seu valor, né? Quase que em dólar, né, amigo? Quase que eu tenho que deixar o carro para trazer um pedaço de panela, carne de panela, né, amigo? Hoje, isso, Fábio, isso é até uma situação... até que dá para se tocar. Isso é uma jogada político-econômica, tá? O aumento do valor da carne de gado em si, entendeu? Está ligado diretamente com a baixa do valor do frango. Uhum. Entendeu? Então, é aquela história, a mesma coisa que aconteceu na década de 90, o milagre do frango ou um real, do Fernando Henrique Cardoso. Uhum. A gente mantém os pobres alimentados, entendeu? E o nosso suprassumo, a nossa carne, o que for, se tu quer, tu vai pagar caro, se não quiser, a gente exporta. Então é bem complicado isso aí, tu entendeu? Tu dá migalha ao próprio povo, tu entende? Baixa o valor do imposto sobre o frango e aumenta sobre a carne, é complicado isso aí. É, e lembrando que isso aí não é nenhuma crítica, tá bem longe, antes que alguém fale, tá bem longe de uma crítica política. Na verdade, a crítica se faz, e eu vou falar no meu nome, nome de Fábio Azambuja, a crítica se faz ao próprio brasileiro como um todo, sabe? O brasileiro ele tem que ter uma pegada mais forte, sabe? Eu quero dizer que é o seguinte, que as pessoas têm que começar a reivindicar algumas coisas. Se as coisas estão caras, nós temos que começar a questionar. Se os impostos são muitos, a gente tem que começar a questionar. Tá vindo, nós estamos em vésperas de uma eleição... que muitas pessoas nem sabem o que vai acontecer. Enquanto isso, estamos vivendo uma pandemia onde está ainda morrendo muita gente. E as pessoas estão sem consciência. Muita gente ainda em casa, isolado, cuidando da família.
Que bom que, claro, gente, está mudando a situação. Muitas pessoas estão começando a ter mais consciência, mas eu acho que as pessoas tinham que estudar um pouco mais sobre questões de politização. Não estudar política, não é virar político, não é partido, não é nome, é humano. Nós precisamos entender mais para falar sobre isso. Tu é um estudioso, tu está agora me falando sobre história, sobre a questão da própria carne, do aumento da carne, do aumento do frango, do que isso é impactante para nós. Isso muda a nossa cultura. Eu estava falando com a Tati Tirquês, que vai ver, com certeza vai acompanhar esse programa, fiz um programa com ela, na Suíça, cara. A carne, tipo, um pedaço de picanha na Suíça, a conversão dele chega a custar, talvez eu vá mentir, mas mais de R$300 o quilo. Eu vi o programa, é mais ou menos, é tipo cerca de tipo 50 euros. Cara, é algo muito caro, sabe? Claro que para a moeda deles, mas 50 euros, mas eles ganham tantos euros. Cara, indiferente. Vai para uma conversão brasileira, nós somos brasileiros. É muito dinheiro, cara. Por quê? E as pessoas elas morrem de fome? Ah, o suíço é magro. O suíço é raquítico, ele não come carne. Não, ele come carne, mas com uma frequência menor, sabe? É questão de cultura. Eu acho que a carne, ela é boa. Eu sou um cara que, eu sou sincero, eu sou apaixonado por carne, eu sou viciado em carne, eu gosto de carne. Não digo que eu não vivo sem carne, mentira, eu já como comidas sem carne muitas vezes. Com a função do aparelho que tu brincou, dificulta mais a gente comer a carne, sabe? É, dificulta, não tem como comer, sabe? E aí, irmão, cara, a gente tem que se adequar. Eu passei por uma crise muito forte ali por meados de 92, 93, com a minha família, que a carne era caríssima. Nós tínhamos que comer frango quando era possível. Então as pessoas vão se adequando. O ser humano ele tem que se adequar, né, Charles? Charles, eu vou aproveitar, vou dar mais um ganchinho aqui, mandar um abração pro Hamilton Mello, que está assistindo. Grande Hamilton, que já gravou um programa comigo também. Tá assistindo o programa aí e tá dizendo que tá jantando pizza hoje. Hamilton, obrigado. Cara, eu gosto sempre de lembrar as pessoas. Obrigado pelo convite, viu, Hamilton? Fiquei bem feliz de saber que você está comendo pizza e não me convidou hoje, tá? Mas amanhã está valendo, domingo. Pode me convidar, não tem problema. Pode pegar a pizza, trazer, que a gente vai ficar bem feliz, tá? E aí eu tô tomando uma vaia da produção que não pode convidar por causa do Covid. A produção já tá aqui no meu ouvido, já. O diretor, né? O diretor é bucha, né, cara? Ó, o Covid, não dá pra ter aglomeração. Manda só a pizza então, tá, Milton? Tudo bem. Tá tudo perdoado. Cara, deixa eu mandar um abração também pro Renan. Ó, Renan, vocês estão deixando com muita fome. Sou gordo. Cara, Renan, esse Fortuna, meu eterno irmão cara de pau aí, meu parceiro, tá? Meu amigão de longa data, um irmãozão meu, que, cara... Não, não tenho palavras para falar o quanto eu sou agradecido por ele fazer parte da minha vida. Ele me inseriu na questão da TV, da mídia, onde nós fizemos durante muito tempo os Irmãos Cara de Pau. Nós reativamos a ideia do projeto dos Irmãos Cara de Pau, mas acabamos, de novo, trilhando os passos separados, porque, cara, eu vim de longa data com histórias e sempre saindo retorno, e com o Renan e nós com os Irmãos Cara de Pau, de Renanzinho, toca os irmãos, porque tu vai ser o irmão sempre, velho. Nós vamos ser sempre irmão. E ao mesmo tempo, velho, eu tive que tocar o Histórias, que é uma coisa que eu amo fazer. A Grazi, Graziela, beijão. Grazi, prazerzão tu tá ao vivo comigo aqui. Vou até fazer uma homenagem a ti. E Lari, Lari, Larié, ho, ho, ho. Ela é apaixonada pela Xuxa. Então, vale a gente lembrar que o Larié está em alta, tá bom? Grazi, beijão. Forte beijo aí, estão de Campinas agora ao vivo conosco. Charles, vamos parar de conversar e vamos para a receita? Foi. Cara, eu vou botar aqui de novo teus pedidos e encomendas, tem o WhatsApp, cadastre o WhatsApp do Charles, é importante as pessoas saberem, divulgar, eu não parei de falar até agora na divulgação do nosso trabalho. Gente, ajudem, proliferem, passe para frente, mande mensagem, vou mandar no grupo, toca a ficha. Tamo junto, somos parceiro. O Charles, eu tenho certeza, da mesma forma que ele se colocou à disposição, tu tá começando a empreender no alimento, mas eu gostaria de fazer. Entra em contato com o Charles, chama no WhatsApp. Charles, como é que eu podia fazer? Vamos conversar. Cara, só entrar no WhatsApp aí e fazer um contato. Vamos lá, Charles. Vamos lá, porque, cara, não parece brincadeira, mas já foi 1h14, o pessoal já deve estar enjoado de nós já. Vamos lá.
Eu vou fazer vou dar a receita rapidinho. Depois tu bota a receita ali, eu te mando, tu bota a receita ali embaixo. Eu boto lá na live. Eu vou fazer só, eu vou passar só a receita da Tá. massa, só da massa, uma massa simples para fazer em casa, tá? Quando quiser aí fazer uma massinha, botar um queijinho, um molhinho aí e tal, e fazer uma pizzazinha em casa, pode fazer. Cara, a receita é bem simples. Tu vai pegar 2 xícaras de farinha, dessa aqui. Tá. 2 xícaras de farinha. Eu ia fazer, cara, no meu celular, com o ganchinho Eu aqui. Eu sei, eu sei. Agora eu tive que fazer no note, agora me atrapalhou tudo, entendeu? Mas eu vou Cara, eu pegar aqui, ó. gosto de atrapalhar as pessoas. Eu acho que tu tem que ter trabalho. Não, não tem problema, ó. 2 xícaras de farinha, tá? Tá? Pode ser essa tipo 1 que tu compra no mercado também, tá? Se tu vai fazer uma vez só, 2 vezes, tu não precisa comprar aquela específica para pães, pizza, esse tipo de coisa. Pode ser Legal. tipo 1 que tu compra no mercado. Uma de qualidade, tá? Que essa tipo 1 ela já é mais velhinha, então pega uma boa, uma de qualidade, tá? Deixa eu botar E aqui antes as que venha a corneta, sim, eu estou anotando, está aqui, estou anotando a receita, porque eu sou fiel ao meu amigo Charles. Ó, bota 2 xicrazinhas ali, tá? Cara, e aqui é a sacada, tá? Tu vai Tá. botar 1 xícara de água morna Tá. e 10 gramas de fermento biológico granulado. É um Alguma saquinho. marca específica, Charles? Cara, qualquer uma. Esse fermento aqui é basicamente igual a todos. Eu gosto do Dr. Oetker, mas, enfim, o que tu comprar, que tu achar que vale mais a pena, entendeu? Nós vamos falar que a ótica é bom se ela patrocinar o Charles, aí a gente vai dizer que tem que ótica, tá? Aí tu bota essas 10 graminhas aqui, tá? Tu bota na água morninha e tu mexe. Tá. Mexe. Aí na farinha, tu vai botar o quê? Tu vai botar uma pitada de sal. Tá. Uma pitada de sal pode ser um pouquinho generosa. Tu bota direto na farinha para não perder o efeito do fermento, tá? Tá. E na farinha tu vai botar aqui, ó, 2 colheres de azeite. Pode ser óleo, tá? Pode ser óleo. O óleo que tu usa em casa aí. Um óleo de qualidade também, por favor. Aí tu dá uma misturadinha nisso aqui enquanto o teu fermento tá aqui na água, tá? Quando o Tá. fermento está na água, tu vem aqui e bota o açúcar junto com o fermento e com a água, tá? Aí tu mistura, vai agir esse fermento. Aí Tá. depois tu já pode pôr direto na farinha aqui e mexe, tá? Aí o que que tu vai fazer? Tu vai vendo se a massa vai ter aquela consistência de massinha molinha, entendeu? Ela ficar grudando nos teus dedos, tu vai botando um pouquinho mais de farinha aos poucos. Tá? E vai Tá. sovando ela, sova bem que nem pão, tá? Depois que tu sovar ela, faz uma bolinha e deixa descansar embaixo de um pano, dentro de um pote, entendeu? Deixa descansar ali em torno de 10, 15 minutos, não precisa muita coisa não, tá? Porque esse fermento aqui é de ativação imediata, então não Tá. precisa deixar descansando muito tempo não, tá? Depois disso, tu pega ela e tu vai amassar, vai fazer conforme tu quiser, se quiser fazer ela redonda, faz. Se quiser fazer ela quadrada, tu faz. Se tu quiser fazer assim, abrir na mão, tu pode abrir. Tem uma massa aqui, eu até vou mostrar para ti. Aí tem aquele processo de atira para cima e faz aquela roda gigante. Se não tiver isso, velho, eu vou desconectar a live se não tiver isso. Cara, eu tenho uma massinha prontinha aqui. Tá. Essa aqui ficou muito tempo, tá? Ficou muito tempo. Com o fermento, ela Tá. ficou mais ou menos bem, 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 bem do tipo que eu gosto. Ficou no ponto, tipo, mais ou menos É, assim. ela fica bem hidratada, ela é uma massa bem hidratada, entendeu? Entendi. E ela é uma massa que ela fica muito boa. Se tu for fazer aí uma massinha, uma pizzazinha aí rápida, ela é uma massa muito boa para isso, porque ela é uma massa bem hidratadinha. Olha como é que ela fica, ó. Dá pra ver aí? Porra! Fica Ó, ela bonito, fica hein? molinha. Entendeu? Hein?
Isso, depois tu vai abrir ela. Se tu quiser abrir com rolo, tu abre. Se tu quiser abrir com uma garrafa, tu abre. Se tu quiser abrir. Se tiver um rolo, melhor ainda. Se tu quiser aquele abrir com rolo, uma. Aquele rolo que a tua esposa te bate sempre, tu usa ele, não? Aquilo ela já quebrou. Ah, já quebrou. Ah, imaginei. Lombo duro esse teu, né? Imaginei. É, cara, então assim, ó, é uma massa facinha de fazer, tá? Legal. Já usei essa massa várias vezes para fazer para os meus amigos, que ela é mais simples de fazer do que a massa que eu faço, tá? Entendi. Então, ela é uma massa mais fácil, rápida de fazer. Bacana. Então, de repente, as pessoas querem fazer em casa uma massinha de pizza aí no final de semana, num sábado, para a galera. Fica a dica, depois o Fábio vai botar bota a receita e vai ter o videozinho também. No vídeo eu expliquei bem certinho, acho que ficou bem detalhado como é que se faz. Se tiver alguma dúvida de fazer essa massa aí, meu WhatsApp tá aqui, ó. Isso aí. Pode usar o WhatsApp também, eu não me importo, tá? Se alguém tiver alguma dúvida quanto à culinária, esse tipo de coisa, eu nunca vou me importar em ajudar. Eu adoro o mundo da culinária. Legal, legal. Charles Escopel, meu grande irmão. Cara, eu vou te dizer assim, ó. Eu vou te dizer que é mais do que um prazer ter falado contigo, ter nos encontrado de novo aqui na telinha. Mas como a gente faz muito tempo e não se vê, a gente tem que sacanear alguém quando a gente vê, fica muita saudade, eu vou ter que te sacanear, né? Eu espero que tu libere pelo menos uma pizza e uma lasanha para sorteio. Agora tu vai sortear da forma que tu achares que deve. Eu vou colocar no ar agora a ideia de tu colocar para sortear uma lasanha, uma pizza para as pessoas degustarem e provarem essa delícia que tu faz com todo esse amor e todo carinho. Como é que tu quer? O que tu sugere que as pessoas façam para levar essa pizza aí? Cara, eu fiz um sorteio, tá? Há umas duas semanas atrás. Tá. Eu entrei em contato com a menina que ganhou, ela não me respondeu. Não respondeu ainda? Que bom! Então você já atua para as outras pessoas, viu, menina? Eu vou fazer. Eu vou. Aquela ganhou, tá? Aquela ganhou. Agora já me respondeu, beleza. Droga. O que eu vou fazer? Vamos fazer um sorteio de outra pizza ou outra lasanha, tu que sabe. Pode ser uma pizza ou uma lasanha, o que a galera preferir aí. Legal. Então, assim, a pessoa escolhe uma pizza ou uma lasanha. Uhum. Deixamos na mão do vencedor, né? Legal. E a gente pode fazer, sim. A gente pode fazer, sim, um sorteio. Nossa. De uma pizza, de uma lasanha. Então, tá. Nós vamos fazer o seguinte, então, ó. As pessoas, tá? Nós vamos fazer um sorteio bem simples, tá? Nós temos agora, nesse momento, nós temos 14 pessoas nos assistindo nesse momento. Nós tivemos um pico de mais de 400 pessoas. Tu ia ter que dar 400 pizzas, eu tô sendo bem legal contigo, né? Porque a casa ia quebrar, né? Você tem 5 minutos enquanto eu converso com o Charles. 5 minutos. Para mandar para nós aqui por mensagem, dizendo por que você merece ganhar uma pizza da Artidiano Caxias. Cara, 5 minutos, tá? Eu dou 5 minutos. Tá valendo a partir de agora. Manda mensagem aqui para nós, junto nos comentários, que eu já vou botar. Oi, Fernanda Knopp, bem-vinda. Patrícia Ferreira também. Eu vou colocar aqui as mensagens, ó. Bom dia! Ó. Já, cara, eu vou te dizer assim, ó, a Aline já tá dizendo sorteio, oba, não tô entendendo, né? Ó, a Jéssica Soares, eu quero. Pô, ó, a Jéssica não vale, ó. O diretor tá dizendo, ó, a Jéssica não vale. Como é que é, diretor? A Jéssica não vale, a Aline não vale. Tá. Carolina, eu quero, ó. Vai ter que botar texto, cara. Vai ter que dizer por que que tu vai ganhar, fia. Tem 5 minutos. Que dúvida cruel, diz a Patrícia Ferreira. É, Fernanda, tu entrou agora, seja bem-vinda. Manda aí o porquê que tu merece ganhar pizza, tá bom? Silvano, também. Fala aí, tá? Ó, Mica Fernandes, quero pizza. Eu tô esperando as mensagens, eu vou até tirar. Vou botar o banner da chamada. Enquanto isso, eu vou ficar cuidando aqui. Pessoal que mandar aqui a mensagem. E ó, e não adianta pedir o Charles em casamento, que ele já é casado.
Não adianta. Ele já é casado e a Jéssica não vale, então lascou. Entendeu? Charles, cara, é muito bom a gente conversar. Tu estava falando do yakisoba e eu lembrei de uma receita há um tempo atrás que eu fiz, no Histórias de Fogão, uma das primeiras fases de histórias, que eu fiz com um jornalista de Caxias, de um estrogonofe vegetariano, feito com carne de soja, cara. Cara, foi muito legal, muito legal. Porque eu tinha um pouco de preconceito, como as pessoas que não conhecem criam, com a tal da carne de soja. Cara, ficou muito semelhante à carne. Assim, a consistência, a forma de preparo, claro. Mas a consistência, tudo. E não foi por causa do molho, não, tá? Cara, eu vou te dizer assim, ó. Me surpreendeu. Então, realmente, o meu conceito, após esse programa, eu estou falando de anos atrás, tá, Charles? Eu estou falando de mais de 6, 7 anos atrás. Foi um dos primórdios do Histórias. O cara, me surpreendeu bastante isso, tá? Tem algum problema de tu fazer a soja junto com questão a farinha, com a massa? Tu acha que tem algum problema ou não? Não, eu na verdade eu sou um grande fã da proteína de soja, tá? Eu gosto muito de fazer ela, tá? Só que a proteína de soja ela tem um probleminha que difere da carne, que a proteína de soja ela não tem gosto. Ela não tem gosto. Tu tem que dar sabor pra ela. Tem que dar sabor pra ela, entendeu? Ela é boa de trabalhar porque ela vai ficar com um sabor que não tá nela, entendeu? Então, ela combina bastante com temperos asiáticos, temperos indianos, chineses, tailandeses. Essas comidas, elas combinam, o tempero deles combina bastante com a proteína de soja. Eu gosto bastante de fazer proteína de soja com legumes, tá? Com molho apimentado, eu boto ali meus condimentos e tal. Deve ter, acho, 30 ou 40 temperos na minha casa sempre. Então, eu gosto bastante de tempero. Então, para mim que gosto de tempero, a proteína de soja ela se torna boa. Porque eu vou temperar bem ela, tu entende? Agora, a proteína de soja, tu jogar ela no molho de tomate, não vai ficar legal, não, viu? Certo. Ela não certo. Fica boa. Ela vai ficar com aquela consistência terrosa, aquela coisa estranha ali, aquela esponjosa. Então, tem que saber preparar. Cara. O Eduardo Antônio Triquez, deixa eu botar aqui na tela, porque às vezes a pessoa acha que a gente pode estar criando as mensagens, né? Ó, o Eduardo Antônio Triquez está em Porto Alegre, estou nessa. Essa é a dificuldade de ter um programa pela internet, né, amigo? Eu tenho gente em Porto Alegre, eu tenho gente na Ilha da Pintada, eu tenho gente de General Câmara, eu tenho gente de Campinas, eu tenho gente na Suíça. É uma dificuldade tremenda. O problema é nós mandar entregar essa parada em São Marcos, né? Ó. E o Eduardo disse que está assistindo em Porto Alegre, que é a dele. O Pedro Zambuja, casualmente, Pedro Zambuja, por ser meu pai, né? Está assistindo na Ilha da Pintada. Como a gente não pode fazer nepotismo, a gente não pode dar para o pai vai vir aqui na minha casa me visitar e nós vamos adquirir as pizzas e as massas e vamos degustar, obviamente, tá? Ó, eu acho que mereço porque está chovendo na Ilha da Pintada. Pai, tá chovendo em todo o estado do Rio Grande do Sul, amigo. Não, não enrola que tu não vai levar, velho. Tá querendo levar porque tá chovendo. Vai pescar uns peixes na Ilha Pintada aí e manda pra gente fazer aqui uma pizza. Ó, o Luiz, cara, Luiz Pagno. Pizza para saborear e se deliciar é só do Charles Copel. Eu quero pra jantar. Pô, fez até quase poema, hein? Quase poema. Eu mereço essa maravilha porque sou fã do tempero do Charles. Não, essa aí tem que ler assim, ó. Tempero. Ela tá escrevendo, ela botou tempero. É que nem o Jacquin. É brincadeira. Ó, Luiz, o Luiz e a Fernanda aí estão numa disputa violenta aí, hein? Estão numa disputa violenta. Mereço ganhar o sorteio porque depois vou passar a ser cliente fiel. Que momento, Ney, hein? Que momento. E aí, continua. Ó, eu mereço ganhar uma pizza do Charles, porque tenho em casa 5 barrigudinhos torcendo para comer essa delícia.
Olha, dizer para ti que eu acho bom fazer uma encomenda para umas 12 pizzas, pelo menos. Porque vai faltar pizza, com certeza. Se for um barrigudinho que nem eu, já tem que ser 6 pizzas só para mim. O Henrique Torelli Farias, Santa Catarina. Henrique, beijão no coração. Um baita irmão, baita amigo de longa data. Nós conhecemos o Henrique em 95, velho. 95, quando eu morei em Passo Fundo. Um irmãozão, meu. Henrique, beijo no coração. Obrigado por estar assistindo. E com certeza não provou, mas gostaria. Pois é, meu amigo. Então tu vem me visitar em Caxias do Sul, que eu adquiro as pizzas e você, vamos jantar junto, tá bom? Pode vir que tu está convidado. Tu é meu convidado sempre, a vida toda. A dona Carolina. Eu sabia que a Carolina ia vir com... Cara, a Carolina é a pessoa dos textos, velho. Essa aqui é duro, é difícil. A pandemia nos deixou nostálgicos. Temos saudades de nos reunir, dos abraços, de confraternizar ao redor de uma mesa, comendo uma boa comida. Quero poder comer novamente a pizza do Charles e assim matar saudades. Ah! Dureza, hein? Dureza, Fernanda. Dureza, meu amigo. Tá difícil. Jéssica, minha mãe vacaria, ó. Ah, minha mãe vacaria. Vai mandar pra vacaria isso, Jéssica? Tua mãe tá escutando, tá querendo saber se vai mandar. Fernanda Knobbs, que vem buscar, hein? Olha aí, ó. O Eduardo já disse que é pra deixar na avó Virgínia dele, viu? Que ele vai comer. Não, ferrou, tipo, né, amigo? O Henrique Torelli, meu irmão aí, cara, manda pra Florianópolis. Vamos mandar, velho. Vamos mandar, não tem problema. Mandamos, vai embora, só me pedir. Na verdade, eu vou fazer o seguinte: eu não vou mandar, não. Eu vou te levar a pizza aí. Pronto, eu vou junto. Pra Florianópolis, né, velho? Dá licença, né? Acho que eu vou deixar tu comer pizza e massa de lasanha sozinho. Era só o que faltava. Pedro Zambuja, eu quero a minha quando eu for aí. Pra minha esposa Lu. Ah, tu tá querendo ganhar crédito com a Lu, né? Esse meu pai, eu vou te dizer uma coisa, velho. Malandro, né? Eu já sou cliente fiel das pizzas e lasanhas do Charles. Comida muito boa, recomendo. Mereço e faço propaganda pra geral. Ó, Mica. Eu tenho um Micado, né? Forçou, hein? Forçou, ó. Ó. Ó, o Pedro Zambuja aqui disse que vai pagar o dele com Bolsa Família. Boa! Estamos aceitando, né, Charles? Bolsa Família aceitamos também? Aceitamos que já tem. Aceitamos que já tem. Ó, o Henrique disse que é pra mim. Ferrou, Henrique. Tá registrado aqui. Charles, seguinte, irmão. Cara, eu não sei, velho. Tu lançou a brava, agora te vira, cara. Sério. Vira. Eu não posso. Vamos pros intervalos comerciais. Não, não tem intervalo comercial aqui. Aqui ferrou, velho. Aqui é o seguinte, aqui não tem. Charles, eu vou ter que deixar pra te escolher, irmão. Porque não, assim, não. Ó, eu sei que tu gostaria de dar pra todos, sabe? Eu tenho. Mas vamos. Ó, como é que é a produção? O Charles escutou essa. Escutou, Charles, a produção? Como é que é a produção? Três. Ó, tem que ser três pessoas. Marroi, ei, Charles. Você agora entrou uma fria. Vamos fazer o seguinte: uma pizza e uma lasanha. E quem escolhe é tu. Ponto. Valeu, índio velho. Gostei. Uma pizza e uma lasanha. É duas pessoas. Uma ganha uma pizza e a outra ganha uma lasanha. Tu que escolhe quem é a pessoa aí, te vira, porque foi tu que lançou a braba. Nós vamos botar o nome nos papelzinhos? Nós vamos botar o nome nos papelzinhos e vamos jogar pro outro. Tá? Ó, e já tá aparecendo ali. Tem a. Ó. E vem o Henrique já toca a foto. Plim, plim. Ah, merchan, velho. Cara, é hora do merchan. Tem que entregar na Ilha Pintada. Sidney Carvalho, dá pra eu. Que isso? Deixa pro Charles, tá? Pegadinha! Ai, ai, ai. Cara, nós vamos botar os papelzinhos aqui e vamos fazer um sorteio rápido. A produção é rápida. Sabe que já estão imprimindo o código de barra junto com o QR Code. Não, nada a ver. Papelzinho manual mesmo com os nomezinhos, velho. Porque, cara, ó, aqui já veio orientação. Sabe que a torcida da torcida já vem orientação já. De acordo com a Carolina Triqueza, já tá decidido. Ó, pizza pra Patrícia e lasanha pra Carol. Tá já, o pessoal já tá aqui. Aqui já, ó. Fernanda Knopp, é minha, Fábio. Cara, vou dizer, tá o jogo duro, hein? Jogo duro. Fala o seguinte: o
Quem respondeu, pega, escreve no papelzinho, bota no saquinho. Nós já estamos fazendo isso já. A produção já está pegando o papelzinho aqui já. Porque tá senão. Bem... Não, tá aprendendo uma coisa rápida aqui. Não, vamos só conferir. Fernanda, Patrícia, Carolina, quem mais que eu vou colocar aqui? Pessoal que está por aqui, né? Henrique, infelizmente eu vou ficar te devendo, mas eu vou ir e vou levar com certeza. Mica. Mica Fernandes. Mica. O Ney. O Ney, Patrícia, o Mica, a Fernanda. O Luiz. Ó, o Luiz. Luiz, boa. Vamos passar aqui então. Ó. Vamos olhar. Tem o Dudu, grande Eduardo. A Patrícia. O Ney. Cara, é, tu achou não fácil. Viu como é fácil fazer sorteio? É barbada. É tranquilo. É, inventei a moda agora. Tá legal. Cara, é legal essa interatividade. Basicamente, é isso, gente. É para que as pessoas interajam. E, mais importante, aproveite para degustar essa delícia, né? E agora, gente, o pessoal tem que fazer o melhor. Quem ganhar isso tem que fazer uma foto e postar, tá bom? Posta aí que nós vamos dividir no Histórias e também na Artigiano. Vamos conferir. Mica, Ney, Luiz, Carolina, Fernanda e Patrícia. Isso aí. Não tem os que participaram. Luiz, Patrícia. Sidney, Camilo. Ó, Sidney e Camilo também. Tem o Sidney. Sidney quer comer a pizza do Charles. Sei lá. Eu não sei mais. Para aí, deixa eu só ler uma coisa aqui. Só. Tô indo buscar. O Ney. Eu devo ganhar, pois o maior consumidora. Devo até ter cartão fidelidade. Jéssica, eu sei que tu tá grávida. Eu sei que tu é esposa do Excelentíssimo. Então vamos seguir. Ela tá grávida, não dá pra deixar passar vontade. Então ela já ganhou uma a mais, né, dela. Ponto. É, pronto. Tá combinado. É três. Uma dela e duas vai sortear. Pronto. Tá resolvido a situação. Tá resolvido. Ó, o Sidney botou aqui, ó. Charlie sabe que eu gosto. Rolou carinho. É muito bom. Na minha vez, vou sortear uma torta, então, diz a Patrícia Ferreira. Boa, Patrícia, tá combinado. Tá combinado. O Henrique botou que é das antigas. Pai do Fábio tinha um Fiat 147, eu mereço. Pô, tu lembra do Fiat 147? Muita banda nós demos naquele Fiat, né, safado? Lembro disso. Que nós tinha que juntar uns dinheirinhos aí pra botar gasolina no Fiat. Era bom. Era bom. Cara, vamos lá. O Luiz aqui, então, a patroa que manda. É. Nossa, aqui, ó. Vocês querem entender? Tá aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Opa, na câmera. Tá aqui os papeizinhos. Tá aí os papeizinhos, tá? Nome das pessoas que estão aqui. Aqui, ó. Dentro. Então, velho, é sorteio. Aqui, velho, aqui tu sabe. Tá a Carolina aqui dentro também, né? Carolina. Ah, Carolina, pelo amor de Deus. Ah, Carolina, Patrícia. Luiz, vamos lá. Vamos lá, é o sorteio. Arroio, arreio, roda, roda. Vamos lá, eu peguei o papel. Eu não vou abrir para olhar. Eu vou abrir para a câmera. Espero que dê para ler, né? Porque a letra, tipo... O Ney. Primeiro foi o Ney. Já foi um. Ney, vai ter que só que escolher... né? Ó, não, cara, eu vou ter que ler essa mensagem antes de sortear a próxima. Eu e o Henrique tem muita história para contar. Henrique, nós vamos ter que fazer uma live aí de histórias, viu? O Henrique me lembrou do soco que eu tomei por ele. Nós voltando do centro de Passo Fundo, uns magrão queriam surrar ele e eu tive que defender ele e acabei apanhando eu, né? Que eu fui defender tu, né, maluco? Pá, brincadeira. Amigo, hein? Amigo, tu tá me devendo um soco agora, só para lembrar. Vou pra Floripa, hein? Vou pra Floripa, só por causa desse soco aí. Eu tô merecendo, viu? Vamos lá. Fernanda Knopp, vem em mim. Que isso, Fer? Que isso?
Vamos abrir a próxima aqui? Ó, não foi sacanagem! Não foi sacanagem! Eu sorteei! Tá aqui! Tá aqui! Te dizer, velho! Te dizer, cara! Ney e Fernanda, os dois ganharam presentes da Artidiano. Pastas, é isso? Pizza e pasta. Pizzas e pasta. Muito bom, seu Charles. Meu, tá dentro, o Sidney Camilo. Patrícia, oba! Ó, o Silvano, com o dedinho pra cima. Silvano, pra ti e pra Carolina, já tá reservadíssimo aqui, tá? Já tá separado pra vocês. O de vocês é brinde meu. Tá aqui. Ah, tu já tá passando endereço. Eu vou botar ao vivo aqui, cara. Tá louco? Não passa endereço, não, rapaz. O Henrique Faria já tá mandando o endereço dele. Pô. Ney, brigadão, cara. Obrigado, aliás. Obrigado por todos que estão acompanhando. A Carolina, eu vou dar pra ela uma lasanha pra ela provar, que eu sei que ela ama, tá? A Jéssica tá dizendo, ó, aí é Fer, muito bem. A Fernanda ganhou, é isso aí. Pode comemorar, Fer. Vou escolher a vegetariana, Ney. Tinha certeza disso, tá? A galera que manda aqui em casa. Ó, boa, Ney. O Sidney tá dizendo, ó, diz que não ganhou. Calma, Sidney. Calma. Sidney, não se preocupa. Ó, semana que vem vai ter promoção, tá? Boa. Vai ter uma grande promoção aí de vários sabores de pizza. Então, quem não ganhou, não tem problema. A semana que vem, a partir de segunda-feira, eu vou lançar uma promoção. Isso é uma promoção top. Uma promoção top. Fique ligado aí na página. Fique ligado na página da Artidiano, que vai ter uma promoção aí que todo mundo vai poder experimentar uma pizza artesanal, uma pizza de qualidade e num preço justo. Tá? Então não se preocupe que não ganhou, tá? Que a gente tá aí. A gente não. Eu costumo dizer assim: eu cobro o que é justo. Tá? Boa. Eu não cobro um valor para mim enriquecer ou para mim, sabe? Eu cobro o valor justo. Por quê? A maioria dos clientes são meus amigos. E os clientes que não são meus amigos, eles se tornam amigos. Entendeu? Legal, Charles. Então, eu não posso cobrar um valor exorbitante de um amigo. Eu vou cobrar o valor justo. Um valor justo pelo meu trabalho, um valor justo pelos insumos que eu gastei para fazer essa pizza e um valor justo para mim também sobreviver. Cara, fantástico. Só vou ler as últimas mensagens aqui. O Henrique gostou que eu apanhei por ele, velho. Imagina, eu tinha 15 anos. Apanho por ti sempre, irmão. Pode mandar me bater aí. Manda me bater que eu vou te defender. Apanho por ti, eu apanho só por irmão. Charles, por ti também apanho. Tô bugando só, também não dá nada. Não, eu não apanho. Tá lembrando que foi na Avenida Presidente Vargas em Passo Fundo. E foi, é verdade, isso é fato, cara. É real, é real. Henrique, nós temos muita coisa para contar, velho. Nós temos muita história. Só vamos falar meio baixo, não dá para falar tudo, né? O Ney, então, disse que pega vegetariano, mas vai comprar outras. Aí, ó. O Luiz, tá? Mandou um abraço. A Patrícia ganhou por tabela, né? Porque ela ganha a mulher do Luiz. O Henrique disse que vai mandar... Do Ney. O Henrique disse que vai mandar a localização pro WhatsApp. Vou esperar. Pode ficar tranquilo. E a sorte que eu não vou hoje, porque já tá meio tarde, né? Deixar pra próxima. A Carolina tá feliz da vida, velho. Tá feliz da vida. Ganhei por tabela, Patrícia ganhou por tabela. Isso aí mesmo. O Ney, o Silvano, a Jéssica. Gente, é muita gente mandando mensagem aqui. Eu fico super contente com isso. Vou deixar o WhatsApp de novo do Charles aí. Charles, maravilhosa conversa. Eu não admiro de nós termos ficado 1h43 conversando, porque nós temos muita coisa pra contar, muita coisa boa. Gostamos de falar os dois. E vou te dizer, meu irmão, minha casa vai estar sempre de portas abertas para você. O História de Fogão vai estar sempre de portas abertas para você. Você é meu irmão, tá? Como todas as pessoas que estão vendo, Patrícia, não esqueci de você. Sempre essa semana. A Patrícia falou que vai fazer, que vai sortear uma torta. Falou, tá registrado. O pessoal aí já fica meio ligado. Tá registrado, velho. Tá registrado. Uma vez registrado, sempre registrado. Então, assim, ó, lembrando, dona Patrícia, que nós podemos gravar essa semana que vem sem problema nenhum. Na quinta-feira, eu já tenho uma live marcada com o Celso, tá? Das pizzas uruguaias. Que vai ser mais outra. Temos muita coisa para falar também, muita história para contar. Histórias de Fogão é feito de carinho e de amizade, velho. E
vamos aproveitar para tacar pau. Vamos fazer merchan. Quem não gosta do merchan, vai olhar o Faustão. Vai olhar a Globo. Vai olhar a RBS. Não tem problema. Quem quiser divulgar o seu trabalho, gente, não estamos cobrando nada. Estamos fazendo com todo o coração, tá bom? Charles, mais uma vez, obrigado. Estimo muito, muito que tua esposa tenha um excelente momento. Nós vamos conversar muito ainda antes disso. E, cara, de novo, um prazer, assim, ó, sem tamanho, tá? Difícil de falar. Vamos ver muito ainda, irmão. Aqui nessa telinha e fora dela, né? Até porque a tua afilhada aqui tá esperando que tu traga o Henrique e venha com a Jéssica aqui para trazer, de repente, o Henrique ainda na barriga, né, velho? Para nós vermos, né? Tá bom, mano, velho? Cara, foi um prazerzão, como sempre, dividir a telinha contigo. Eu quero agradecer todo mundo que participou da nossa live. Ficou grande, mas pelo que eu vi, o pessoal não arredou o pé, ficou aí até o final. Ou seja, a nossa conversa foi bem boa, bem boa. Espero que vocês tenham gostado, tá? Tem o meu contato aqui, tá? Esse é meu WhatsApp. É o WhatsApp da Artidiano e o meu WhatsApp particular. Ou seja, ele está sempre disponível se vocês precisarem de qualquer coisa. Vocês me dão um toque, que precisar, se que for... da parte de gastronomia, vocês podem contar comigo, que eu vou estar aí tirando qualquer dúvida que eu souber. Se eu não souber, eu vou atrás de saber para não dar formação incorreta para vocês, tá? Agradecer a todo mundo, amigos, família, o pessoal, agradecer a minha esposa, que está sempre me apoiando em tudo, agradecer o pessoal que participou, minha sogra lá de Vacaria, o meu cunhado, meus amigos, a Fer, amo tu. Cara, muito obrigado, Fábio. E o que tu precisa também. Se tu quiser que eu participe de outra live com outros empreendedores também, falando sobre, eu participo sem problema nenhum. Estou sempre à disposição. Não tenha dúvida disso, que eu não vou te convidar. Eu vou te convocar. Porque nós vamos fazer aí, de repente, logo... cara, veio agora essa ideia, tá? Daqui um pouco a gente pode falar sobre empreendedorismo e juntar aí pelo menos uns 4 pessoas aí para abrir esse debate, 4, 5 pessoas, sem problema. Até para falar sobre empreendedorismo e, num segundo momento, até daqui um pouco um workshop de alimentos, de comidas vegana, pizza, massa, para que o pessoal possa empreender e fazer coisas inovadoras, né? Bom, tá bom, meu irmão? O pessoal que ganhou ali, entre em contato pelo meu WhatsApp. A Fer, depois eu converso com ela, eu tenho contato dela, mas o Ney foi que ganhou, né? Ney da Fernanda? Isso, me manda depois um WhatsApp ali, um oizinho no WhatsApp aqui pelo 991-70-5049, a gente combina daí, se tu quer vir buscar e tal. Vamos aí. Charles, fica sem palavras, né? É muito bom estar junto de novo, mesmo que seja online, né, velho? É muito bom. Vou botar, então, aqui de novo o telefone. Aproveitando esse momento aqui, Charles, aquele abraço, tudo de bom, muito obrigado, fique com Deus. Se acontecer antes de nós voltarmos a conversar e o Henrique vir ao mundo, velho, talvez eu não consiga estar lá às 2h30 da manhã que nem você estava no nascimento da Lívia. Até porque eu sei que só você vai poder entrar lá. E eu estimo que isso seja muito importante. Aproveite esse momento, cara. É algo extremamente legal. Tá bom, seu Charles? Vou aproveitar. Valeu, meu queridão. Abração, meu irmão. Fique com Deus aí, tá? É. E vocês que ficam comigo aqui ligadinho para a gente encerrar o programa, lembrando, eu, camisas Argali. Sim, eu visto camisa Argali. O cenário que vocês estão vendo aqui atrás, tá? É da Idealit, móveis sob medida. Fizeram um projeto bem legal aqui para o estúdio, que é na minha casa. E também tem uma bancada de home office, ó, muito legal, que logo eu vou postar fotos desse projeto do pessoal da Creative Metallic, tá? Que também fez uma bancada de home office para nós, para a gente poder ter aqui uma ilha de trabalho, de edição, bem bacana, tá bom? Vocês fecham com História de Fogão, escutando a minha filha cantando, quase que fazendo uma trilha, mas como essa trilha não tem direito autoral, Facebook e YouTube, lamento informá-los, é uma produção da minha filha, vocês não vão poder tirar meu programa do ar, tá bom?
Forte abraço, pessoal. Fábio Azambuja, seu humilde servo para serviços leves. O História de Fogão encerra aqui com quase 2 horas de live. Seguidinha, temos uma próxima aí, bem legal, viu? O Celso vai ficar no nosso aguardo com as pizzas uruguaias. Tá bom? Quinta-feira, nova live às 8 da noite, 20 horas, no horário de Brasília. Valeu, pessoal. Forte abraço, uma boa noite para todos e um bom restinho de sábado. Valeu!